Fala galerinha, beleza? Tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês uma coisa que muita gente me pede. Só que eu vou ter que fazer três vídeos porque eu tenho três casas alugadas aqui na Itália, onde eu uso para trabalhar, para prestar serviço para meus clientes. Então, essa daqui é uma das casas. Na verdade, essa aqui é uma das casas, é a que eu mais gosto, a que eu mais me sinto bem. Eu já morei nela durante um ano. Então agora eu vou mostrar para vocês como é que é essa casa aqui. Tudo bonitinho, beleza? Vamos lá, galera. Então daqui. Lá. Então, essa aqui é a porta de entrada. Vocês podem ver que isso aqui é a porta de entrada. Eu vou começar pela porta de entrada. Certo? Ela é um condomínio. Aqui assim é a parte que vem do condomínio ali de cima. Vocês vão ver que ela é um condomínio. Olha só. Aqui, o estacionamento do nosso condomínio. E vamos lá. Então a gente entra pela casa por aqui. Vamos começar por ela. Aqui a parte da entrada. Aqui eu tenho a sala. Vocês podem ver que a sala é super grande, ó. É uma sala bem grande. É sala e cozinha, vamos dizer assim, né? A parte boa daqui da Itália, também da Europa em si, né? Que você já pode alugar a casa mobiliada. Então você tem aqui ali a parte da televisão, certo? Essa casa é muito confortável. Aqui é onde eu fico trabalhando quando eu venho aqui. Eu acho que eu vou me mudar novamente para essa casa aqui. Eu já morei um ano aqui, minha primeira vez que eu cheguei na Itália. Depois me mudei, mas aparentemente acho que eu vou voltar pra cá. É, isso aqui é a parte da cozinha. Tem esse estilo, a mesa, tipo a mesinha americana aqui que divide a cozinha da sala. Aqui tem todos. Deixa eu fechar aqui rapidinho. Vamos começar por aqui. Então você chega aqui na cozinha, vou voltar um pouco. Chega aqui, tem a geladeira. Essa é a minha geladeira aqui na cozinha. Tem máquina de lavar roupa. Também aquela ali, ó. Essa daqui. Cadê o meu dedo? Essa daqui, a máquina de lavar louça. Fogão, micro-ondas. Todas as prateleiras, a coifa. Então, essa aqui é a parte da cozinha. Ela é toda completinha, toda bonitinha. Tem as panelas aqui também, olha só. Já vem com panelas, a maioria vem com panelas, com tudo em tecido. Você precisa de nada, você só chega com a sua roupa e vem morar. Entra pra morar. Então, geralmente tem tudo aqui. Esse aqui é aquecedor de água. Essa aqui é a máquina de lavar louça. Esse aqui é o potezinho de esquentar água. Super legal. Então, pessoal, essa parte aqui é a parte mais ou menos da cozinha, coisa. Essa daqui. Ela tem uma parte aqui do lado de fora. Eu vou abrir aqui para vocês. Ela tá fechada por causa do inverno. Olha só, aqui tem o jardim. Nós temos a parte do jardim, que no verão eu já fiz churrasco aqui fora, pro lado de fora. Aqui bem legal. Vocês podem ver que a parede aqui, olha só, a largura da parede. Olha isso aqui, ó. Olha, com mais de 50 centímetros de largura só a parede. Esse negócio aqui, porque aqui tá fazendo frio. Aqui a janela aqui também são vidro duplo. Por exemplo, você pode ver que essa janela aqui, ó, não sei se vai dar para ver por causa do reflexo, mas aqui, ó, é vidro duplo, beleza? Agora eu vou mostrar para vocês a porta do quarto, o banheiro. Aqui a casa é bem espaçosa. Essa casa aqui custa em média de deixa eu acender a luz aqui. Custa a média de €500 o aluguel mensal. Então, para uma família maravilhosa, olha só. Tem aqui. Aí lá no final do corredor a gente vai até o final do corredor, certo? Aqui tem um banheiro. Essa é a parte do banheiro. Tem uma bacia, uma banheira aqui também, né? Você pega o chuveiro ali, coloca, pendura ali em cima. Tem a banheira. A parte da banheira para você tomar banho. Aqui. Tchuhu! Tem um cara bonito aqui também. Olha só, tem um quadro aqui. Um quadro aqui, tem um espelho. Então você pode ver que o banheiro em si, ele é bem grande, a casa é bem grande. Eu acho que a casa é super grande, né? Aí por €500, esse aqui é para aquecedor elétrico para você colocar sua roupa.
Aí vamos lá, agora nós vamos voltar para os quartos. Aqui tem o quarto das crianças, dos hóspedes, que tem duas camas de solteiro. Aí tem o guarda-roupa. Olha, a maioria das vezes as casas vêm com roupa de cama e tudo, entendeu? Esses cobertores, essas coisas aqui, é tudo da casa. Eu comprei, foi lençol, fronha, essas coisas assim, ó. Então, esse aqui é o quarto das visitas. Bora lá pro quarto do chefe da casa, de quem paga as contas. Esse aqui é o quarto de casal. Tá minhas bagunças aqui. Entendeu? Porque eu tô pretendendo voltar a morar pra cá, então tô trazendo algumas coisas pra cá. Tô deixando aqui já nessa casa aqui. Então, olha, essa aqui é a cama de casal. Essa bagunça de roupa aqui foi que eu trouxe já do Brasil e passei por aqui, já deixei aqui antes de levar, porque era roupa de... É o equipamento daquele cara que não sabe esquiar e tá sofrendo, tá aprendendo, mas estão aí, né? Então, galera, esse aqui é o quarto de casal. Tem um espelhinho também. É, essa parte aqui já foi uma família que morou aqui que deixou. Então você pode ver que o quarto é muito espaçoso. Então, bem, essa casa aqui eu acho que só tem uns 70 metros quadrados, se eu não me engano. Então vocês podem ver que a casa é bem espaçosa. Ela não é pequena. E ela tem mais ou menos uns 70 metros quadrados. O aluguel custa em média de 500 euros por mês o aluguel. Essa casa está localizada aí na cidade de Borgo Almozano, a cidade de trem até a cidade de Lucca, que é a província, que é a capital, né? O centro da cidade, vamos dizer assim, tá dando 20 minutos de trem. Então é super perto, o trem eu acho que tá uns 3 euros, eu acho. A passagem de trem, não lembro, faz tanto tempo que eu ando de trem. Mas é bem pertinho de casa também, pertinho do centro. A casa fica mais ou menos 1 quilômetro da estação de trem. Então, 10 minutinhos andando, eu tô na estação de trem. Então, a maioria das vezes, quando eu vou viajar, como eu ainda moro na outra casa, eu venho até nessa daqui, deixo o meu carro aqui, vou lá e pego, vou caminhando até a estação, pego o trem e vou viajar. Então, galera, vou ficando por aqui. Vou deixando aqui para vocês aqui um pouco dessa imagem. Vou fazer filmagem da outra casa que eu tenho também, que atualmente é onde eu moro. Aquela sim, ela é feita de pedra, de madeira. Ela é bem rústica, realmente. Ela é aquela casa toscana, verdadeira casa toscana. Esse aqui onde eu tô aqui, ele é um antigo monastério. Então, um prédio bem grandão, certo? É, e que antigamente era um monastério. Eles acabaram, fizeram tudo em apartamentos. Beleza, galera? Então, espero que vocês tenham gostado. Galerinha, já deixa aquele like. Compartilha esses vídeos com os amigos, por favor. De novo, vou pedir, por favor, compartilha com os amigos, que isso é muito importante para mim. Vai ajudar muito o canal. Beleza, galera? Valeu, um abração e até a próxima. Tchau, tchau.